Olá, muito boa noite. Estamos de volta com as nossas conversas de futsal. É muito bom saber que você está aqui conosco, participando de mais uma destas lives que trazemos aqui para falarmos sobre esta modalidade esportiva que todos nós gostamos muito, temos muito prazer em divulgar, em falar. Uma noite hoje muito especial, para lá de especial. É tão especial que vocês viram que a Filipa já chegou aqui logo de cara hoje e nós vamos conversar um pouquinho sobre futsal. E o assunto hoje por acaso é dia 8 de março. Tá certo, Filipa? É isso hoje? Dia 8 de março? 8 de março. 8 de março é Dia Internacional da Mulher. E o programa hoje, não é? A live hoje é totalmente voltada a vocês, mulheres, mas deixa eu começar te fazendo uma pergunta, Filipa. Primeiramente, boa noite para você, boa noite a todos os que Boa estão nos noite, meu acompanhando caro. nessa live. É um prazer mesmo estarmos mais uma vez juntos. Hoje, por um probleminha técnico, começamos um pouquinho atrasados, mas já está, espero, tudo resolvido, né? Em 21 programas, hoje é o 21º, foi o único que tivemos esse atraso em função de problemas técnicos, mas enfim, estamos aqui para participar disso. Boa noite, Felipe. Felipa, seja bem-vinda. Boa noite, Milton. Mais uma vez, obrigado por me trazerem e deixarem partilhar com vocês o meu gosto pelo futsal e pela vestimenta. E hoje, mais do que nunca, vai ser uma noite de gargalhadas e de mulherada, como tu disseste há bocadinho. Filipe, antes de falarmos da mulherada, vamos falar de algo que interessa a mulherada e como que eu diria, homenrada? Existe essa palavra? Não. Mas a semana passada surgiu uma notícia de que os pavilhões estarão abertos a 1 de agosto. O que você pode dizer para nós sobre essa notícia, Filipe? Isso procede? Significa que no dia 1 de agosto todos nós vamos poder ir para os pavilhões assistir grandes jogos de futsal? Isso é verdade ou não? Não, Nilton, ainda não é a partir de dia 1 e ainda não sabemos bem como é que vai ser, mas certo que os pavilhões vão reabrir dia 1 e que pode-se voltar aos treinos e pronto, aos treinos, à preparação da próxima época mais cedo e claro, a seguir todas as normas de saúde, mas nós ainda não estamos com a entrada permitida nos pavilhões, mas esperemos que no início da época podemos estar lá a apoiar os nossos jogadores, jogadoras e nosso clube. Tá certo, você falou apoiar nossos jogadores e nossas jogadoras, e hoje o apoio é total e restrito e totalmente inclusivo para as nossas meninas do futsal, que nós vamos receber hoje aqui com muita alegria, porque fazem um papel maravilhoso em termos de divulgação de um esporte, de lutadoras, de bravas, de vencedoras que são, e você vai ter a oportunidade de convidar. Cada uma delas, vamos chamar todas já para participar. A partir de hoje temos aqui um novo ecrã com a possibilidade de termos uma equipa completa quase, né? Então vamos lá, Filipa, vamos convocar a nossa seleção de jogadoras do futsal portimonense. Bem, hoje vamos ter connosco a nossa Diana, a nossa Marta, a Joana e a Tatiana, que vão partilhar connosco estas histórias do futsal e já agradecer a vossa disponibilidade para estarem aqui connosco. A primeira de vocês, que seria a Diana, você pode dizer para nós um pouquinho de quanto tempo você está no Portimonense e o que você faz além de jogar futsal no Portimonense? Olá, boa noite a todos os portimonenses. Esta foi a minha segunda época no Portimonense, mas na verdade a minha ligação ao clube começou desde que nasci, porque desde bebé que vou ver o futebol com o meu pai. Neste caso não é o futsal, mas é o futebol. E o futsal, logo desde o primeiro ano que houve o futsal, dos séniores masculinos, que eu tenho sempre apoiado e sempre ir aos pavilhões, apoiar, torcer pelo Portimonense e estar sempre a acompanhar. E tem tudo corrido muito bem, que agora estamos na primeira e certamente para o ano vai ser muito bom.
Já acabaste? Não, espera, ainda faltam os tempos livres. Então, se jogar futsal, às vezes toco guitarra, gosto de jogar PlayStation, gosto de estar com os meus amigos, e pronto, a escola também faz parte, mas faz tudo parte e em conjunto temos que saber conciliar tudo e até agora tem tudo corrido bem. Agora já acabaste. Já pode. Eu comecei a jogar no Portimonense logo quando abriu a equipa feminina, que foi quando regressei da faculdade para o Algarve. Foi uma experiência nova, não é? Portimonense já tinha algum nome em cima, algumas exigências, mas foi uma boa experiência até agora. Para além de jogar futsal, trabalho no ginásio em Lagos, por isso se alguém está a ver que é de Lagos e quiser assim um personal trainer, está à vontade de contactar-me. E é basicamente isso que eu faço agora. À espera que o futsal reabra para a gente jogar. Ok, sou eu. Olá, boa noite a todos. Eu vim para o Portimonense no primeiro ano que começou, ou seja, já há 3 anos. E a convite e em termos de brincadeira num torneio que tivemos no verão. Depois formámos a equipa e continuamos. Conseguimos coisas boas em pouco tempo e experiências muito boas. A nível de que faço nos tempos livres. Trabalho, né? E passo a vida a passear com a Tatiana, com a Diana, com a Marta, a ir comer, né? E a fazer palhaçadas. Já acabaste? Agora sou eu. Olá a todos. Eu também ingressei no futsal de Portimão logo no início da época, ou seja, exatamente há 3 anos. Até porque elas já tinham iniciado, eu entrei depois mais tarde, já tínhamos feito até, acho que era 2 jogos, eu só entrei depois. E foi também a única e a primeira experiência de futsal que tive, sempre joguei futebol. Mas pronto, ganhei experiência, ganhei muita coisa, ganhei amizades para o resto da vida, né? Claro, e adoro estar no Portimonense e sou Portimonense, não sou, mas sou desde que nasci, né? Pronto, basicamente é isso. Trabalho numa empresa de limpezas em Portimão, já sabem também, se precisarem de limpar a casa, estejam à vontade. E pronto, é basicamente isso, estar com os amigos, como a Joana diz, ir comer fora com elas e tudo mais, sair à noite e pronto. É basicamente isso a minha vida. Ah, só uma parte. Eu trabalho na segurança, por isso se tiverem medo, podem me contratar. Fácil. Meninas, de onde é que vem o vosso gosto e as vossas inspirações para serem jogadoras de futsal? Posso começar? Pode. Então, essa grande paixão já vem de há muitos anos. Acho que é uma adrenalina incrível ver um pavilhão cheio a torcer por nós, ver a nossa família na bancada a torcer por nós, os nossos amigos. Eu acho que isso é uma grande motivação para qualquer jogador e para mim não é exceção. Na verdade, não vivo sem isto. Isto faz-me uma falta incondicional todos os dias. Todos os dias vou dormir, penso... E como é que será a próxima época? O que é que vai acontecer na próxima época? Que gol que é que vou marcar? Que passo é que vou dar? E faz parte da minha vida e pronto, é isso. Está sempre presente, todos os momentos, o futsal para mim. É uma coisa que não troco por nada. Ok, eu comecei a jogar à bola desde que me lembro. Na altura, quando eu tinha 8 anos, meu pai treinava numa equipa. E foi aí que eu comecei com ele, comecei a jogar. Era a única rapariga no meio de tantos rapazes. E se calhar foi isso que puxou um bocado por mim também. Consegui fazer o que eles faziam e provavelmente o que outras raparigas não faziam tanto na altura. E foi crescendo uma paixão que é simplesmente jogar à bola. Uma pessoa já nem gosta de correr sem uma bola nos pés. É basicamente isso. Ok. Eu comecei a jogar, já jogava na escola na altura, sei lá, primeiro ano ou assim,
e comecei a jogar no Messinense. O meu irmão começou a jogar lá e ele levou-me a um treino na altura e eu comecei a jogar lá com eles. Inscreveram depois no campeonato, aquilo só que só se podia jogar, as raparigas só podiam jogar com os rapazes até aos 11, 12. Depois, entretanto, saí do futebol e fui para o futsal. Então foi mais por aí. Sempre me lembro de jogar à bola. E é um gosto tremendo, posso dizer que hoje em dia as minhas melhores amizades são derivadas ao futsal. Sou eu, né? Então eu comecei a jogar à bola muito pequenina, ainda no Alentejo. Eu sou de Serpa, comecei a jogar futebol de 7, portanto, no Futebol Clube de Serpa. Entretanto, fui para a Vidigueira, também lá perto, e depois vim para o Algarve há 7 anos atrás, mais ou menos. Fui a convite da Joana Cabrita a treinar ao futebol lá da Guia, futebol 11, mas pronto, como eu sou pequenina e uma guarda-redes pequenina, uma baliza daquele tamanho não é fácil. Entretanto, surgiu também, foi a Joana que me convidou para ir fazer uns treinos ao futsal portimonense, e foi a primeira vez, na verdade, que joguei, sem ser na escola, lógico, mas pronto, federada e inscrita no portimonense, e futsal foi lá que comecei. É assim. É muito diferente o futebol do futsal, né? Eu que posso ter essa experiência porque foi a única vez que joguei futsal foi convosco, no Portimonense, nesta família, e posso dizer que foi das melhores experiências que tive, não só em jogar, mas também em ver os séniores. É uma sensação que não se consegue explicar enquanto jogadora e enquanto sexto jogador, porque pronto, nós fazemos as duas partes, nós apoiamos, tanto eles apoiam nós e nós apoiamos a eles. E então isso, para mim, é das coisas mais bonitas que eu assisto é o futsal. Hoje em dia já nem quero saber ao futebol. Isto é mesmo assim, eu só a nascer vejo lá do telhado o Portimonense às vezes, mas mas para mim o futsal está em primeiro e há de estar sempre o resto da vida e claro, o Portimonense. Ouvindo um pouco aí de vocês, da experiência que vocês têm de jogar juntas, vocês aparentam que tem muita amizade entre vocês, não é? E a pergunta que eu faço é para a Diane, para a Diana. Diana, tudo isso que vocês vivem em termos como jogadoras de futsal, você percebe que dentro de uma equipe como o Portimonense, que é uma equipe, vamos dizer, relativamente nova em termos de futsal feminino, você sente que vocês têm um apoio, que vocês têm uma condição de realizar o melhor do futsal que vocês podem fazer? Ou você acha que ainda falta alguma coisa, alguma estrutura, alguma melhoria para que vocês desempenhem um melhor futsal do que hoje vocês estão desempenhando? Sim, eu acho que nos dão as condições para isso. E penso que com o passar do tempo cada vez mais vai haver público, que o público é fundamental para o jogo de futsal, e eu acho que sim, dão-nos as condições, dão-nos tudo o que é preciso para fazer uma boa época, e nós temos que dar tudo por este clube, dar tudo por o símbolo que defendemos, que tenho a certeza que se estivermos unidas, conseguimos fazer grandes coisas, conseguimos concretizar objetivos e sonhos, neste caso. Acho que sim, temos condições. Meninas, o que é que melhor vos caracteriza como jogadoras em termos de qualidades? Eu não percebi muito bem a pergunta. Não. O que é que caracteriza Como é como que se jogadores de caracterizam qualidade? como jogadoras? Exato. Diana. O que é que nos caracteriza como jogadoras? Eu não percebi. Isso, e a qualidade desse pé esquerdo? Ah, pronto, pronto, pronto. É para falar do pé esquerdo. Pronto. Então, eu considero-me uma jogadora que pensa no jogo, pensa no coletivo, mas gosta de fazer assistências. Um golinho de vez em quando também é bom. Mas eu acho que o principal é ajudar a equipa, se ter que fazer um corte, faço, se ter que fazer um passo que dê golo, faço. Se tiver que rematar fora da área para fazer um golo, também gosto de fazer, como é óbvio. E eu acho que
caracterizo-me como uma jogadora que trabalha muito, que nunca desiste, mas que tem técnica, gosta de ir para cima do adversário, como a Tatiana ensinou. E pronto, acho que fundamentalmente é isso. E jogo, gosto de chegar na ala direita para meter para dentro e rematar. Para mim, um golo perfeito é ao canto superior direito da guarda-redes, fora da área. É um golo que eu pessoalmente adoro ver e gosto de fazer também quando sai. Não sai sempre, mas quando sai é muito bom. Tens que aprender a jogar mais sozinha, Diana, como a gente fala. Eu sou uma jogadora também assim, mais para o coletivo. Como a gente fala sempre no balneário, e eu digo geralmente: é se queres um golo, pede uma assistência que eu dou. Sou a senhora das assistências. Apesar da última época ter marcado alguns golinhos, ninguém sabe como. Eu acho que sou, se calhar, um bocado veloz e mais tática. Apesar do meu treinador Pedro Moreira não gostar muito de mim. Em termos táticos, porque eu sou menina do sul. Ele diz para eu ir para a esquerda e eu pergunto se eu vou para a direita. Se... É simplesmente que eu gosto de saber o que é que estamos a jogar e todo o processo de jogo interessa-me. Não é só o jogar à bola, mas sim entender o que é que nós fazemos. E é isso que eu acho que se calhar é uma das minhas melhores qualidades. Perceber o jogo e tentar desenvolvê-lo para chegar ao adversário. Bem, sou eu. Bem, eu sou a menina dos golos e a menina que mais falha golos. A menina que a Tatiana mais dá assistências e que leva a vida a chatear a Diana depois de estar com o pé direito. Mas caracterizo-me como uma jogadora que luta, tenho mau feitio, odeio perder, consigo tirar toda a gente do sério, mas tento sempre tirar o melhor partido das minhas qualidades. Mesmo cometendo erros, tento sempre puxar pelas minhas colegas quando erramos ou mesmo quando acertamos, e é mais por aí. Bom, eu acho que a minha qualidade, acho que é mesmo a parte dos penaltis, elas têm muita dificuldade em marcar os penaltis, acho que vai por essa parte. Pronto, pá, sou uma jogadora com muita raça dentro de campo, estou sempre a puxar por elas, acho que também faz parte do guarda-redes. Em cada defesa, para mim, às vezes é como se ganhasse um jogo, e acho que isso também faz com que elas sintam, que acho que elas têm que sentir que o guarda-redes está com elas, porque o guarda-redes é uma posição muito complicada. Nós estamos, portanto, cá atrás, no fim, qualquer erro que nós façamos é golo. Isso. Elas podem errar muitas vezes, que há sempre alguém que possa cortar, ou até mesmo eu. Portanto, eu acho que vai por aí. Sou uma jogadora com muita raça, puxar muito para a equipa, no coletivo, e acho que os penaltis são mesmo, acho que é por aí. Por isso, acho que é isso. O resto, pronto, vai-se aprendendo, vai-se trabalhando nos treinos e trabalhar é isso que manter o foco. Eu fiquei com uma dúvida, que é uma coisa relacionada à posição do Portimonense hoje. Vocês fazem parte de uma equipa relativamente nova, que é o Portimonense, mas o futsal feminino Algarvio, ele já tem algumas equipas, vamos dizer assim, que andam um pouco na frente. Talvez a gente possa falar das Machadinhas, não é? Que é uma equipa que dentro do Algarve já tem um lastro de vitórias em bons campeonatos, boas participações. Vocês acham que ainda falta muito para que vocês comecem a ser uma equipa que possa ganhar maior credibilidade, maior notoriedade dentro do campo e em termos de conquista de títulos, que vocês comecem a ganhar uma maior notabilidade em termos de Algarve? O que está faltando para que vocês possam ter um pouco mais disto aqui no Algarve? E acho, pode ser uma pergunta para as quatro. Bom, começa, Não, começa. pode falar, pode falar, pode Pode falar. Falar, pode falar, estás à Sim, vontade. vamos ficar aqui o dia todo. Eu penso que falta mais compromisso.
de todas, porque a gente com o compromisso chegaria mais longe. Nós temos uma boa equipa, trabalhamos bem em conjunto. Pronto, entra sempre uma colega nova, mas ela acaba por ser integrada facilmente e grandes. Nós temos uma grande equipa, mas penso que o compromisso está a faltar praticamente desde que começou o Portimonense, desde que eu me lembro, né? Eu penso que é isso. E um bocadinho mais raça e mais mística entre todas. Penso que é isso que falta. Posso falar agora? Pode, eu dou Pode. permissão. Eu acho que relativamente, toda a gente fala muito dos Machados e os Machados é uma equipa que tem futsal feminino. Ou seja, foca-se no futsal feminino. E eu acho que às vezes é isso que falta um bocado, porque nós temos os séniores, toda a gente, não é? Está na primeira e todos querem que nós cheguemos, não digo ao mesmo nível, não é? Porque isso é um bocado impossível, mas temos que ter um pouco Qualidade. mais de estrutura. Porque acho que qualidade nós temos. Este ano foi o primeiro ano que nós perdemos um jogo contra os Machados e a equipa estava muito condicionada. Nós empatámos, perdemos em penaltis e foi um jogo bastante raça. Por isso eu acho que às vezes não é falta de raça, é falta às vezes um bocado de compromisso das jogadoras e do resto de alguma estrutura, como se quer dizer. Porque para além nós temos muita formação, não temos só uma equipa, só um escalão. Portimonense neste momento de futsal é um clube que tem todos os escalões. Falta femininos júniores só, mas temos júniores a jogar connosco, que é quase como se fossem como nós, é qualidade sénior. É isso que eu acho que falta um bocado. Joana? Eu? Ok. És mesmo? Eu acho também na base disso que se falou no compromisso, ok, que é complicado, todas nós trabalhamos. Todas, algumas estudam, outras trabalham, mas às vezes sentimos que acontece aquelas situações do tipo, ah, hoje o meu pai faz anos, eu não vou treinar, vou ao jantar dele. Às vezes falta um bocadinho isso, um bocadinho de dar mais ao futsal, tentar sempre ao máximo comparecer, mas tirando isso, eu acho que nós temos um bom grupo, a nível de resultados. Também tínhamos um pouco falta de experiência, que neste ano já conseguimos lidar melhor com isso. Tivemos bons resultados relativamente contra os Machados, foi um jogo espetacular. E acho que falta um pouco mais disso de experiência e mais uma ou outra jogadora, talvez, com mais qualidade, para conseguirmos rodar e conseguirmos alcançar mais objetivos. Eu concordo também com o que elas disseram. Acho que fundamentalmente é isso que falta, ter mais compromisso, ter mais se calhar aquela vontade de quando se perde ir ao treino e melhorar para depois no próximo jogo ganhar, porque nós temos qualidade, nós temos uma grande base, temos cada jogadora tem a sua característica e todas juntas penso que tenhamos uma boa equipa. Claro que talvez nos faça falta um ou dois reforços, como a Joana disse, mas fundamentalmente é isso que eu acho, que falta um bocadinho mais de compromisso, porque qualidade nós temos e tenho a certeza se nesta próxima época conseguirmos conjugar o compromisso com a qualidade, vamos chegar bem mais longe do que chegamos este ano, apesar de que este ano conseguimos bons resultados, Machados, por exemplo. E pronto, é isso que eu acho. Digam-me lá o que é que se passou esta época para fazer a pior época de sempre do futsal feminino. E não foi culpa do treinador, porque o treinador esteve sempre lá presente. E agora aquilo parecia. Digam-me lá o que é que se passou. A Claro culpa que sim. foi nossa. Isso não há que pôr culpas em ninguém também. Aliás, a culpa foi de todos, né? Se calhar um bocadinho de todos, à sua maneira, mas é o que eu acho, né? Faltou compromisso. Mais uma vez, é disso que temos estado a falar. Acho que faltou compromisso e acho que faltou, sei lá, olha, nem sei dizer o que é que faltou. Faltou tudo. Eu acho que falta química. Química também. Acho que faltou compromisso e acho que Todas as faltou. partes.
sei lá. Oh, Pedro, faz só um favor, desliga lá e qualquer coisa que está a fazer eco desde que tu entraste. Não. Pedro, faz só um favor, desliga lá e qualquer coisa está a fazer aqui. Não é? Não é? Vai, Joana, fala o que é que faltou. Eu acho que faltou um bocadinho de querer e houve muitas confusões, muitas chatices desnecessárias. Depois também tivemos muitas lesões que nos condicionaram bastante. O plantel até não era curto, mas acabou por ser bastante curto. E várias saídas derivada a confusões desnecessárias. Até não era curto. Então eu concordo com o que elas disseram, falta um bocadinho de compromisso e depois as lesões também nos afetaram, porque pronto, digamos que tínhamos um bom plantel e depois a partir do momento que ocorreram as lesões parece que começou também tudo a acontecer, essas chatices desnecessárias também que a Joana falou, mas acho que estamos prontas para a próxima época fazer uma excelente. Maltinho, digam lá aí quais foram as dificuldades mais sentidas em termos de futsal feminino, em termos de treino, o que é que tem faltado para promover mais o futsal feminino no Algarve? Ok, eu acho que em termos da promoção do futsal não é pela qualidade, por qualidade há e temos jogadoras e equipas que praticam futsal de qualidade. Eu acho que por vezes acaba por ser o timing, quando jogamos, por exemplo, à sexta ou à sábado à noite, onde, por exemplo, as pessoas iam ver o jogo dos séniores às 5 às 6, iam para casa jantar e não ficavam nos nossos jogos. É um exemplo, se calhar o timing, e mais no Algarve, se calhar a falta de competitividade. Porque este ano eu acho que houve mais, porque houve 5 equipas a disputar o título, ao contrário dos anos passados, que era uma ou duas. Eu concordo plenamente com o que a Tatiana disse. Os nossos jogos acabam por ser muito tarde, e as pessoas acabam, têm família, e à hora de jantar as pessoas acabam por ir embora, ou a pouca massa que fica, pronto, não... Penso que seja isso, porque qualidade há no Algarve, nós temos qualidade a nível das equipas todas. Eu penso que é por isso, penso que é por aí, pelo timing, mais pelo timing. E nós também, o Portimonense, consegue levar mais gente aos pavilhões, mesmo quando vamos jogar fora, tem sempre mais gente quando somos nós a ir lá, ou vice-versa, ou receber. Penso que é o clube com mais, consegue encher mais os pavilhões. Penso que está tudo. Eu acho que também é um pouco disso, porque, como se diz, qualidade há, mas eu acho que se devia aproveitar mais e tentar promover a nível de captações de miúdas, ir às escolas, fazer equipas de formação, porque se nós formos ver, este ano em equipas de formação de júniores eram 4 equipas. E como é que nós queremos ter, evoluir no futsal, não só no Algarve, mas basicamente aqui, se não apostamos nas miúdas, se não procuramos captar as miúdas para o futsal. Eu acho que é mais por aí. E então acabam por ser sempre as mesmas, as mais velhas, que andam 10 anos a jogar, depois deixam de jogar a bola e acabam-se equipas. Pois, eu acho que também falta isso. Falta procurar, porque mesmo a gente podendo não conhecer, pode do nada, não é do nada, mas podemos, com a captação, descobrir uma nova jogadora que nos possa ser útil para a próxima época, por exemplo. Sim, os jogos às vezes são demasiado tarde, porque é mesmo aquela hora do jantar e a malta está toda em casa com a família. Claro que aquela nossa família vai sempre ver o jogo, aqueles amigos, aquela malta mais próxima de nós faz sempre tudo para ir ver os nossos jogos, e eu acho que até temos tido apoio, temos conseguido levar pessoas aos pavilhões, mas acho que ainda conseguimos fazer mais, e acho que as pessoas
também cada vez mais olham para o futsal feminino e para o futebol feminino de maneira diferente, que há muitos anos se calhar não olhavam. Vocês sentem que o facto da equipa masculina ter muita... ser tão forte e ter um alcance grande, que cobram um bocadinho isso de vocês, sentem pressão sobre vocês próprias? Epá, eu sinto, eu penso sim, eu penso que as pessoas querem ver o mesmo nível de feminino como vemos no masculino, né? E lógico que há diferenças, mas já que trabalhar e tentar chegar mais longe, é para isso servem os treinos, é para isso servem os treinadores, e a qualidade está lá e eles são bons no que fazem e a gente também temos de ser. Penso que é um peso muito grande, para já só o nome Portimonense é peso. Para qualquer camisola que a gente vista, de qualquer cor, desde que seja Portimonense, é sempre um peso. Eu também acho que sim, porque o futsal, Portimonense futsal, já é considerado um grande, pelo menos aqui no Algarve, né? Somos os melhores do Algarve. Fácil. Tem sempre algum nível que as pessoas esperam. Agora, eu acho que nós não estamos fora desse nível. Às vezes podemos... não tem um jogo tão bom, mas temos sempre, tentamos sempre dar o nosso melhor, que é o que conseguimos fazer, não temos. Sim, eu acho que também basicamente é isso, porque temos um nome, né? Não é uma equipa de ontem e também derivada à história do Portimonense, de como começou, de como chegou à primeira divisão. As pessoas olham, ah, jogam no Portimonense, ok, tem que jogar bem porque jogas no Portimonense. O que às vezes não acontece, né? Nós tentamos, mas nem sempre conseguimos ter bons resultados. Eu acho que é mais por aí que pesa um bocadinho nesse sentido. Exatamente, há sempre aquela exigência de pensar que os séniores estão na primeira divisão e nós temos que ser boas no que fazemos, não é que a gente não o seja, mas é lógico que temos sempre aquele peso de querer estar num bom nível, num alto nível, porque o Portimonense é o maior clube do Algarve, e só temos é que honrar o símbolo que temos ao peito, respeitar o grande clube que defendemos, porque é isso, o Portimonense tem história, o Portimonense tem nome, e nós temos que demonstrar dentro do campo o que é o Portimonense. Se tivessem metade da vontade para treinar e para jogar como têm para comer hambúrgueres na McDonald's e na Burger Ranch, se tivessem metade só dessa mística, dessa vontade, é quando eu treinei elas durante 2 anos e é bastante complicado. É difícil gerir elas porque... há falta muito compromisso, falta de competitividade, falta de união, nas raparigas já acho que há falta muito de união, não há o mal perder, mas fora, é um projeto muito engraçado, que desafio todos os treinadores a arriscar treinar raparigas, porque elas são fantásticas. Só que falta-lhes ambição, falta-lhes competitividade, devido à sua formação, à sua cultura de futsal do Algarve, que há poucos treinadores que dão ambição a elas, que lhes dão treinos. Eu senti muita dificuldade em termos técnicos ou táticos, e não é fácil chegarmos lá e mudar estas mentalidades. Espero que o futsal do Portimonense venha a ser a maior potência do Algarve há 2-3 anos, estou a tentar mudar esta mentalidade aqui do Barlavento, do Portimão principalmente. Não é fácil, mas dizer que como treinador evoluí muito graças a elas. Fizeram-me ver o futsal noutro aspecto, não num aspecto profissional, mas num aspecto amador, onde a verdadeira futsal, a verdadeira paixão existe entre elas, a verdadeira amizade, mas elas costumam ser mais umas para as outras. E isso é que é verdade. Mas gosto muito delas,
e elas sabem que um dos meus sonhos, os géneros masculinos já os consegui concretizar, o meu sonho é pôr as meninas da primeira divisão um dia. É mais difícil gerir os meninos ou as meninas? As meninas, que pergunta. Pergunta do Nilton. Em termos de paixão por aquilo que é o futsal, de sentir enquanto perdem o jogo, é as meninas. Elas ainda jogam por amor à camisola. Eles já não jogam por amor à camisola. Já jogam por amor a mais que aquilo é a paixão. Jogam por amor àquilo que eu faz-me rir. Elas ainda jogam pelo hambúrguer, ainda jogam pelo McDonald's, jogam pelo frango assado. Isso é que é o verdadeiro futsal. O verdadeiro futsal. Mas é muito complicado. É muito complicado gerir futsal feminino. E eu, por mim, falo. Eu consegui mudar muito a mentalidade aqui em termos masculinos, mas em termos femininos, parabéns a elas, pois eu não consegui. E é uma luta que eu quero. Eu gosto deste tipo de diversidade e acredito que há muita miúda com qualidade. A Diana, a Joana, para fazer um gol, tem que falhar 30 remates. A Diana é o si, ela está sempre o si, a Marta Pica também é gente boa para o caraças, gosto muito dela. Mas a gente tem que olhar para o futsal feminino como uma modalidade do futuro, porque até a Federação Portuguesa de Futebol está a apostar mais atualmente no futsal feminino do que no masculino. Os apoios estão a ser bastante maiores neste momento ao futsal feminino do que ao futsal masculino. E por isso, as meninas, a parte do Pedro Moreira, apesar de não estar presente porque tem a vida profissional e a vida desportiva atualmente muito ocupada, à primeira oportunidade vou deixar o futsal masculino e vou envergar neste projeto do futsal feminino, porque deixam-me verdadeiras amizades que no futsal masculino já é difícil de haver, já é muito profissional e acredito que acredito e quero fazer a história com o futsal feminino. Agora mais direcionado para vocês, antes de irmos para a pressão alta, o futsal feminino tem vindo a crescer e a nível internacional como nacional. Quais são as dificuldades que vocês ainda enfrentam? Como distrital, como nacional? Eu acho que um bocado da dificuldade no futsal feminino é nós temos a divisão nacional, que é complicada, é alto nível, e depois temos a distrital, onde tu tens que ser campeã da distrital, sempre és campeã do Algarve, e depois vais lutar com equipas do nível superior ao teu. Tens Lisboa, Porto. E é um bocado difícil, aqui em baixo é a mesma equipa sempre campeã, mas nunca passa... A outra fase. Nunca passa à fase seguinte porque a qualidade já é um bocado elevada para o que nós estamos habituados cá em baixo. E isso é o que eu acho que tem que mudar no futsal feminino em termos nacional. Se calhar uma segunda divisão, como já se falou, e aumentar aqui o nível de competitividade. Eu também concordo com isso, porque é fácil, como se diz, é fácil, entre aspas, ser campeão distrital. Difícil é tu subires de divisão ou passares a outra eliminatória, porque não é apenas uma eliminatória, são várias, para conseguir subir a uma primeira divisão. E que uma primeira divisão, o nível de competitividade é muito elevado e nota-se bastante diferença quando nós jogamos para a taça, por exemplo, de Portugal, em que apanhamos equipas de Lisboa, que estão numa primeira ou que desceram no ano anterior, e não temos competitividade para elas, nem podemos ter vontade e muita pressão, fazer muita pressão, mas não é suficiente. Pica. Epá, eu acho que está tudo dito, não há nada a acrescentar, é como elas dizem, cá, até não é, eu acho que não é difícil ser-se campeão aqui no Algarve, porque nós temos uma equipa boa e capaz de chegar lá. Será difícil, sim, a fase seguinte, a fase
para fazer a subida. Acho que é muito complicado, elas são muito competitivas, elas levam, acho que levam mais a sério o futsal que nós aqui em baixo, e por isso é que na minha equipa do Algarve conseguimos chegar à primeira, feminina. Eu concordo exatamente com o que elas disseram. Acho que também era bom, acho não, tenho certeza que era bom a competitividade do Algarve aumentar para quando, e se formos campeãs, ou quem é campeão, quando vai jogar com Lisboa e Porto, conseguir ter mais hipótese de fazer um bom resultado e assim chegar então à primeira divisão nacional. Mas eu acho que isto com o tempo vai lá, com o tempo isto vai evoluir. E eu acho que é isso. Hoje falaram muito em compromisso e com a vinda de uma segunda divisão ao futsal feminino, que em princípio para a próxima época, acham que isso vai ter uma influência no compromisso de vocês para com a equipa? Eu acredito que pode ajudar no contexto de muitas pensam, vamos ser campeões, mas depois morremos na praia. E eu acho que isso pode ser uma coisa boa, que ajude nesse contexto. Olha, passamos para uma segunda divisão, é um pouco mais fácil, não é totalmente fácil, mas acaba por ser um pouco mais fácil e dá mais um pouco de adrenalina e de vontade. Eu não acho que seja a questão de ser o mais fácil ou difícil. Eu acho que, se calhar, na mentalidade das pessoas, é um objetivo mais realista. Porque quando a gente passa de uma distrital para uma nacional, o nível é muito maior. E temos um nível intermédio, onde se um dia chegarmos lá, temos capacidade de nos ajustar uma época inteira. Por exemplo, consegues-te manter e vais melhorando o teu nível de futsal aos poucos. É aproveitar este momento para agradecer a todas elas por terem vindo e acreditado neste projeto do futsal feminino. Estão aqui algumas das aquelas que entraram até agora, desde começar o projeto comigo, apesar de não ter sido o treinador delas no último ano. Gosto muito delas, estou diariamente a falar com todas elas. Sei que todas vão ficar este ano, uma vez mais, no futsal do Portimonense, assim como todas as outras. Peço para que novas jogadoras ingressem neste projeto, o futsal do Portimonense. Será muito difícil chegarmos a um patamar superior em termos femininos, porque temos que mudar muito estas mentalidades a nível de feminino, e não só de jogadoras, mas também de treinadores. Temos que dar mais qualidade ao nível de treinadores no futsal feminino. Há treinadores que têm feito grande trabalho, mas é a nível do Algarve, e não basta sermos grandes a nível do Algarve. Temos de pensar algo mais, treinar e dar qualidade e fazer crescer estas miúdas para chegar mais longe a nível nacional. E é esse que é um dos meus projetos, arranjar miúdas para trabalhá-las, para dar-lhes outra mentalidade, para lhes dar outra objetividade, e com a ajuda destas miúdas com mais experiência, mais maturidade dentro do campo, acredito que elas, estas miúdas mais novas, possam crescer e conseguir chegar a um novo patamar, que abra novos horizontes ao futsal feminino no Algarve. Por isso, desde já o meu convite a todas as raparigas que queiram jogar futsal, a partir de agosto estamos abertos a receber novas miúdas com vontade, não para ganhar já, mas para aprender e aprender do futsal. É um projeto que vai levar o seu tempo, mas temos que ser pacientes. Mas com estas miúdas que estão aqui, acreditem que têm as melhores miúdas do mundo ao vosso lado. E o Quito, acredito que o Quito Ferreira, com a mística que ele vai trazer a vocês, certamente em 2-3 anos estaremos na primeira divisão. Para a pressão alta. É uma pergunta, respondem todas, depois passamos à próxima, ok? Ok. Pronto. Um desporto para além de futsal. Futebol. Futebol. Não, bowling. Eu jogo bem não bowling. Não for futebol, basquete. Eu faço bem patinagem de velocidade, por isso. Um hobby. Comer. Praia. Comer. Uma música. Ah,
É difícil de escolher uma, há muita pois, música. Pois, é muita. Há muita música boa, há muita música boa. O que lá vai, lá vai. Ai, mano. Dama. Essa é boa. O melhor jogo da carreira. Com os machados. Ainda está por vir. Também, não ouvi, não me acho pergunta. Eu acho que sim. O melhor jogo. Ah, sim, ainda está por vir, exatamente. O da Marta foi a Évora. Exatamente. Apoiada. Foi a Évora. Uma qualidade. A mulher humildade. A mulher do quê? Que é Tatiana? Dos se. Ah, dos se. Eu este ano vou pôr se na camisola. O mal feito. É, mas é o se no bolso. Tatiana se. Um defeito. Se. Um defeito. Ser baixinha. Mal perder. Às vezes é bom, outras vezes é mau, mas mal perder é. Muitas vezes é mau. Chatear-me quando erro. Um homem bonito. Foi o Nilton que perguntou. Moreira. Meu pai. Pedro Moreira. Nós estamos mudando o seu Pedro Miguel. Um orgulho. Pedro Moreira. Vocês querem ir comer frango de orla hoje? Of course. Vai na mesma. Está a treinar. É todos o Pedro Moreira? Não, é o Eduardo. E vestir a camisola do Portimonense. Exatamente, vestir a camisola do Portimonense. E... A Diana dorme com ela? É, pá, até parece. Ela nem lava, que é para... Gente! A maior vaidade. As minhas meias. As tranças do jogo. Fitinha no pulso. As meias. É muita coisa. E as sapatilhas. E para acabar, um clube de sonho. Benfica. Benfica. Sporting. Tinha que ser diferente. Estás aqui a mais, né? Baza. Qual é o vosso sonho como jogadoras? Chegar à primeira. Acho que é o sonho de qualquer uma. Eu acho que é o da seleção. Eu já tive uma experiência. A Diana também teve uma seleção nacional. Mas acho que neste momento é conquistar mais títulos possíveis pelo clube, pelo Portimonense. Eu não ouvi o que é que a Tatiana disse. É, Tatiana, tu era Tatiana. Uma época sem lesões. Ótimo. Ah, também. Acho que disputaram uma competição internacional por Portugal. E pá, também chegar ao Sporting também é um sonho. McDonald's ou churrasqueira das Cardosas? Churrasqueira. Ah, churrasqueira das Cardosas. Sem dúvida. Sim. Só o baba de dúvida. Cabelo. O Dom Rodrigues. E para acabar, uma mensagem a futuras jogadoras e aos adeptos que te acompanham sempre. Ok. Começa a mensagem é a seguinte. Nós não somos tão más como parecem. Nós somos divertidas, levamos isto a sério. Quando é para brincar é para brincar, mas quando é para jogar é para jogar. Às vezes fala-se um bocado da falta de compromisso, mas são coisas que acontecem e nós estamos a tentar mudar. Por isso, estás interessada em jogar à bola, achas-nos piada, podes contactar o Pedro Moreira para vir treinar com a gente um dia e experimentar. Contra os adeptos, nós fazemos o melhor que conseguimos. Às vezes até damos um bocadinho mais daquilo que temos, não é suficiente, mas nós damos tudo pela camisola que jogamos e claro que queremos sempre ganhar e venham ver mais dos nossos jogos. Em relação a novas jogadoras, era importante virem treinar e quando a gente começar agora virem fazer uns treinos connosco também para nos conhecerem um bocadinho melhor, que às vezes o Facebook transparece ou as redes sociais transparecem coisas que nós na realidade não somos. Em relação aos adeptos, pá, eles já nos apoiam, mas se calhar um bocadinho mais apoio por parte da cidade seria agradável. E em especial quero agradecer também ao Duarte Alfarroba por tudo aquilo que eu sei hoje de futsal a nível de guarda-redes, foi ele que me ensinou. E pronto, penso que é isso tudo. Obrigado. Um,
quero agradecer aos adeptos, claro que sempre estiveram connosco. Acho que às vezes falta mais um bocadinho de apoio. Também posso dizer, a nível da CLAC, tivemos 2 ou 3 jogos que foram e foi espetacular. Acho que deviam também apostar mais nesse sentido, em nós e na formação. Já esqueci da outra parte. Qual é a outra parte? As novas colegas. Ah, venham, okay. Venham. Venham experimentar, porque o não, como se costuma dizer, o não está garantido. Eu acho que às vezes a imagem que passa, como já todas referiram, é que somos arrogantes, que temos a mania, mas não é nada disso. Nós brincamos bastante, às vezes até demasiado. Se gostas de jogar, experimenta, vem cá treinar. Tens o clube fantástico, com umas condições muito boas e aparece. Então, se gostas de futsal, vem fazer uns treinos connosco. Prometo que não te vais arrepender. Eu, pelo menos, fui acolhida de uma maneira incrível por toda a gente. E às vezes podem dizer coisas exatamente como a Joana falou, mas quem as conhece bem sabe perfeitamente o que elas são e o que nós somos. E digo que levo daqui amizades para a vida, certamente. Para os adeptos, acho que digo a toda a gente, digo a toda a malta de Portimão para nos vir apoiar, porque nós vamos dar sempre o nosso melhor. Às vezes não, pode não chegar para ganhar, mas vamos suar, vamos ao chão se for preciso, vamos festejar golos que nem loucas, fazemos tudo o que for preciso por esta camisola e vamos conseguir concretizar os nossos objetivos. É para chorar, é? Até dá emoção. Poeta. Obrigada mais uma vez e até uma próxima vez, meninas. Obrigada. Deu para absorver bastante coisa, deu para entender bastante coisa, viu, Pedro? Relacionado ao trabalho que é feito, as meninas, como elas são, a simplicidade delas, a forma que elas têm de se relacionar com o treinador, com o trabalho, com o futsal, com a vida de uma forma geral. Foi muito bom ouvi-las. Agora, sim, já que estamos chegando ao final, nós temos aqui para a próxima semana, para o próximo domingo e para a próxima quinta-feira, alguma novidade, não é, Pedro Moreira? Porque vamos fechar a página das mulheres, vamos abrir a página dos homens e vamos falar de futsal que se joga entre os masculinos. Parece que temos aí algumas novidades para essa semana, é isso mesmo? Temos mais 2 jogadores, mais um vindo do Brasil e mais um guarda-redes português. E com este o Portimonense dá a época por encerrado, para já, porque o Portimonense Futsal nunca encerra o seu plantel. Se necessário, vamos ao mercado outra vez, porque não podemos parar, queremos sempre algo mais, somos ambiciosos. Se estivermos contentes, temos que ir buscar novos jogadores, mas para já acho que estes são mais que suficientes para atacar aquilo que tanto desejamos, que é chegar aos playoffs e fazer uma época tranquila. Algo que não conseguimos esta época, Nilton, com um início menos positivo, mas algo que era esperado, porque tanto eu, como jogadores, como adeptos, como todos nós, éramos inexperientes. E foi tudo uma nova realidade. Ninguém tinha conseguido chegar à Primeira Liga, mas depois também há que dar é meritório da nossa parte dar a volta ao momento menos positivo. E interessa a imagem que deixamos no final. Foi uma imagem bastante positiva da nossa cidade, do nosso clube, dos nossos adeptos. E mostramos que o Portimonense veio para a Liga Placar, veio para ficar. E é essa a imagem que o Portimonense, ano após ano, tem que cimentar cada vez mais, ser uma equipa de Primeira Liga e uma equipa que ano após ano quer sempre subir um lugar acima do ano passado. A época será iniciada para a época, não dia 1 de agosto, mas a meio de agosto. Portimonense vai ter uma época diferente das outras, uma preparação devido ao tempo de paragem. 5 meses e meio são muito tempo. O Portimonense terá que preparar os seus jogadores de forma mais lenta, a evitar lesões,
E a prepararmos uma época para dia 19, 20, que está programado, irmos para a Taça de Portugal e tentar uma vez mais fazer história para a nossa cidade e para o nosso clube. Obrigada a nós e domingo estamos cá outra vez com uma live especial onde vamos desvendar mais um reforço do Vitinense. Obrigada.